estamos satisfeitos. Com a classificação terminada, é hora de nos lembrarmos do nosso top 3. Alves, Leclerc e Carlos Sainz. A classificação está terminada, só falta a corrida em si. Transmitiremos o Grande Prêmio ao vivo amanhã. Não perca! Não tem mais testes, não tem mais treino, agora é pra valer. É o Vai ou Racha aqui na primeira etapa do Campeonato Mundial de Fórmula 1 deste ano. Hoje vamos correr os 5,4 quilômetros do magnífico Circuito Internacional do Bahrein, com 15 curvas e duas boas oportunidades de ultrapassagem nas curvas 1 e 4. Fique de olho nos pilotos que vão travar a roda dianteira esquerda ao entrar na área de frenagem difícil da curva 10. Vamos ver a ordem do grid para a corrida emocionante de hoje. Alves se alinha na pole e Charles Leclerc larga em segundo. Continuando ao longo do grid, nós temos Sainz, Hamilton, George Russell e Verstappen, Norris, o Fernando Alonso, Ocon, Guan Yu Zhou, Gasly, Bottas, Daniel Ricciardo e Magnussen, Mick Schumacher, Tsunoda, Alexander Albon e Sebastian Vettel, Stroll e Nicolas Latif. Qual desses talentosos pilotos vai vencer hoje? Então, aqui estamos em 2022, no começo de mais um campeonato mundial de Fórmula 1. Tudo começa aqui, a largada da nova geração da Fórmula 1. Com o final da segunda era do Turbocharge, um novo dia começa. Novas regras foram implementadas para promover corridas melhores, com as duas maiores mudanças sendo o aumento do tamanho das rodas e a aerodinâmica dos próprios carros. Mas o resultado disso, será termos uma repetição do campeonato dos pilotos? A Mercedes vai manter seu título dos construtores? Temos muito o que discutir. Então vamos passar para... que se juntou a mim para o evento de hoje. É bom estar de volta. Espero que tenhamos uma boa corrida hoje. Ainda não dá para saber se essas equipes vão ser competitivas em relação às outras. Mas aqui não dá mais para se esconder. Queremos ver esses pilotos indo ao limite até a linha de chegada. Precisamos que você force muito se quisermos um bom resultado hoje. Vamos pra cima.
resultado dessa volta, você pode usar o DRS quando estiver a pelo menos um segundo do carro à frente na zona de DRS. Troca de pneus. Você vai usar os médios. Entre nessa volta.
vantagem sobre o companheiro de equipe é de 18,8 segundos. Como você entrou tarde, tivemos uma parada mais lenta do que o planejado. Essa foi nossa última parada. Não temos mais paradas programadas. Estratégia disponível no PMF. We'll be right back.
Max entrou nos boxes. Max nos boxes. Combustível.
cerca de 3 voltas. Absolutamente fantástico. É um resultado incrível. Muito bem. Rostos sorridentes no pit wall depois da vitória magnífica aqui em Sakhir. E com razão. Foi um fantástico esforço de toda a equipe. Então, Anthony, o que foi que fez a diferença hoje? Acho que a consistência foi fundamental hoje. Uma coisa é ser rápido, outra é ser rápido volta após volta após volta. Quem consegue fazer isso aproveita os erros dos outros sem cometer muitos erros próprios. Essa abordagem faz a gente ir longe na pista. Aí vem os vencedores de hoje. A equipe da Red Bull fez um trabalho fenomenal recentemente. É claro ver que a equipe trabalhou duro e eles devem se orgulhar da vitória que garantiram hoje. Agora vamos ver a classificação dos pilotos. Tivemos muito talento na pista hoje, Anthony. Mas em quem você votaria como o melhor piloto do dia? O Charles Leclerc mostrou exatamente como se comportar em uma pista de corrida. Não cometeu quase nenhum erro. Foi incrível. Vamos dar uma olhada na tabela de construtores. A Red Bull assumiu a liderança do campeonato. Depois de uma corrida dessas, como saber quem vai se dar melhor? Fiquem ligados conosco na próxima corrida. Vamos continuar trazendo o melhor da Fórmula 1.